Fala aí pessoal, tudo bem com vocês? Passando aqui rapidinho BPV News Expresso, bem rápido, para trazer esse alerta aqui todo importante para cada um de vocês. Compartilhe essa informação, porque de repente muitas pessoas que você conhece estão tá usando um antivírus desse aí no celular. E, na verdade, ele está escondendo pragas aí, né? Na verdade, ele mesmo é o próprio antivírus, ele mesmo é o vírus, né? Melhor dizendo. Então, olha só, matéria aqui, ó, alerta estes seis antivírus, entre aspas, né? Porque não é antivírus nem aqui nem na China, para Android, na verdade, escondem pragas bancárias. Vamos ver o que está que é, que que acontecendo aqui, ó. Alguns aplicativos da Google Play Store, sim, ainda estão na Play Store, então você tem que redobrar aí, eu vou, eu vou falar o nome de todos eles aqui, tá pessoal? Ó, loja oficial de aplicativos do Android continuam sendo um problema para a proteção de dispositivos. A empresa de segurança Checkpoint Software identificou nesta semana seis programas que quando instalados disseminavam uma praga bancária. O malware bancário em questão é o SharkBot, que após infectar um dispositivo pode roubar credenciais e informações financeiras de suas vítimas. Seu principal método de atuação se dá a partir de engenharia sociais, que convence os alvos a informarem dados de acesso em formulários maliciosos, sendo enviados aos controladores da ameaça. Então bastante perigoso, tá pessoal? Eu vou deixar a matéria aí. Na, na descrição para você ver direitinho e aqui está pessoal o, o nome dos seis aí aplicativos de antivírus que são fajutos tá bom aqui tá ó, o primeiro que é o Atom Clean Booster o antivírus Super Clean o Alpha Antivírus Cleaner o Power Full Cleaner Antivírus o Center Security Antivírus e o Center Security Antivírus, mesmo nome do anterior, mas com outro ícone. Tá, estão aqui também os ícones, tá vendo? Então você pega, acessa aí a matéria, veja aqui direitinho, e se porventura você tem um desses aplicativos aqui, um desses antivírus, desinstale imediatamente. Pessoal, só ressaltando, tá, que esses aplicativos, eles estavam na pré-história, mas já foram removidos. Então o grande problema aí é para quem já baixou e está com ele instalado. Então por isso que você deve verificar aí o seu telefone. E se você tiver um desses, anti, desses antivírus e desses aplicativos, desinstale ele imediatamente. Leonardo, quero usar um antivírus de qualidade. Olha, antivírus da Kaspersky, link aí na descrição. Tem para celular também, pessoal. Então olha, entrando pelo meu link, desconto aí já bacana de cinquenta e usando o cupom bpv tudo maiúsculo você tem mais dez de desconto então não perca a oportunidade link aí na descrição estou deixando esse outro vídeo aí muito importante se você não assistiu assista tá eu vou ficando por aqui um grande abraço a todos vocês e como de costume você sabe nos encontramos amanhã no próximo vídeo um abraço pessoal